Se você tiver alguma dificuldade em usar a lei da atração em sua vida, há boas chances de que seja porque as suas vibrações não combinam com o que você deseja. Este artigo lhe mostrará como mudar as suas vibrações instantaneamente, de modo que possa atrair e criar aquilo que você deseja. Devemos primeiro compreender que tudo em nosso universo vibra em níveis diferentes. Na verdade, tudo é uma vibração. A luz é vibração, o som é vibração e o mesmo ocorre com as cores. A cor azul vibra em um nível diferente da cor vermelha. Isto é porque elas têm uma frequência diferente. Nossos olhos captam esta frequência e então o nosso cérebro a decodifica, de modo que possamos distinguir estas diferentes cores. Assim, o que isto tem a ver com a lei da atração? Bem, se você já soube um pouco sobre como usar esta lei, você sabe que o primeiro passo é pensar no que você quer e ficar emocionalmente envolvido com isto. O fundamental é que os nossos pensamentos e emoções são também vibrações. Quando você envia a sua ordem ao universo, seus pensamentos e emoções vibram a uma determinada frequência. Pela lei, o que você deseja voltará para você, contanto que haja uma correspondência na vibração. É assim que o universo responde. Se as suas vibrações durante a maior parte do dia são menos elevadas, isto significa que você sente emoções negativas como a raiva, a culpa, a dúvida, o medo, o ciúme ou o ódio, então você somente receberá mais destas vibrações menos elevadas. Estas emoções somente o impulsionarão para mais longe dos seus desejos. Para se aproximar dos seus verdadeiros desejos, você tem que vibrar em um nível mais elevado. Você faz isto, sentindo emoções positivas como o amor, a fé, o entusiasmo, a gratidão e a alegria. Quando você sente estas emoções, suas vibrações são mais elevadas e é muito mais fácil atrair aquilo que você quer. O ponto crucial para mudar as suas vibrações é se conscientizar delas. Faça o melhor que possa para perceber os seus sentimentos ao longo do dia. Sempre que sentir uma emoção negativa, pense imediatamente em algo que o faça se sentir bem. Pode ser qualquer coisa, uma bela paisagem, o riso de um bebê, uma toalha quente ao redor do seu corpo ou até melhor, você recebeu ou realizou o seu verdadeiro desejo. Ao alterar positivamente as suas emoções no momento, você vibra em um nível mais elevado e se aproxima daquilo que você deseja. Isto é o que você pode fazer de agora em diante se tiver qualquer problema em manifestar o que você quer, aplicando a lei da atração. Isto é muito poderoso e é somente a ponta do iceberg. Se quiser realmente assumir o completo controle de sua vida, há muitas outras maneiras de ajudá-lo a se tornar consciente de suas emoções negativas e substituí-las definitivamente pelas positivas. Patrick Lewis é autor e especialista em autoaperfeiçoamento. Você pode acessar mais dicas sobre a lei da atração em seu site http://reviewsbypatrick.com.